Oh, meu Deus. Achei que eu ia morrer. Nós temos que achar o vagão de armas, nos equiparmos e salvar o máximo de pessoas que pudermos. Melhor acharmos o vagão de armas e arrumarmos algumas melhores. Por aqui, Barnes. Fique com o capitão. Melhor aceitar o prejuízo e correr. Vamos em ordem. Ainda há alguém de resgatar. Vocês dois criam problemas. Problema o quê? Rápido! A tempestade está piorando! Ah, nossa! Eu pensei que fosse morrer. Ele... Me liberte, por favor! Estão matando todo mundo, tantos mortos! Todo mundo está morto! Seu trem estúpido. Deve ter alguma coisa ruim. Veja se consegue ficar ao fundo com essas coisas. Achei que eu tinha feito as pazes com a morte, mas não. Vamos
Vamos seguir andando. Temos que salvar essa gente. Quanto antes acharmos todo mundo, melhor. Eu acho mesmo que devemos sair daqui. Fiquem calmos. Temos que ir andando. Deve ter mais alguém. Esses otários conseguiram muita coisa. Quando a gente acabar com o cabo... Esse é o vagão de armas. Pois é. Muito obrigado, eu te devo uma. Isso é tirar a sorte grande. Tem uma po... Lá, a Maria. Conheço. Você do trem é o capitão da segurança, certo? Eu sou a Carmina. Ai, meu Deus, eu vi você cair na água e eu consegui te puxar antes que se afogasse. O que posso dizer? É que acho que só nós escapamos. Certo. Tá. Precisamos ter cuidado. As gêmeas fugiram com o Rush, mas muitos dos salteadores ficaram. Tá, nós. Precisamos voltar para Hope County. Minha mãe. Minha mãe vai saber o que fazer. Vamos. Vamos, a gente só precisa ir seguindo o rio para chegar a Hope County. Não acredito no que aconteceu. Eles devem ter visto o trem chegar. Eu devia ter imaginado isso. Essas gêmeas de merda, Mickey e Lou. Eu vi elas pela primeira vez quando vieram até a nossa casa. Disseram que a casa agora era delas e que nós poderíamos sair ou iam queimar a casa com a gente dentro. Porra! Tem um túnel que leva direto pra Hope County. Os salteadores estão bloqueando a nossa entrada. Vamos precisar de poder de fogo. Vamos continuar em frente. Meu pai tentou resistir. Aí pegaram ele, depois pegaram a nossa casa. A minha mãe e eu tivemos que recomeçar do zero. Não fomos as únicas vítimas. Mas a minha mãe conseguiu unir os sobreviventes e todos tentamos construir um lugar onde estaríamos seguros. Eu passei por aquela mina antiga quando eu saí pra buscar ajuda. Tem uma bancada de trabalho lá. Dá pra montar uma arma. O Rush era pra ser a última peça, pra que a gente enfim pudesse dar o troco. Mas agora a situação tá pior do que antes. Sinto muito pelo seu pessoal. Eu prometo que eu vou descobrir um jeito de consertar isso. Aí tá a bancada de trabalho que eu falei. O Rush disse que você tem criatividade, então vamos montar algo.
de olhar pro alto também. Vai e quebra essa tranca. Dá pra achar coisas úteis em quase toda a parte. Às vezes tem que quebrar as coisas pra olhar atrás delas. Vamos levar essas coisas pra bancada. Eu quero ver o que a gente consegue montar. Puta merda, isso é um lançador de serras. Que incrível. Cara, agora esses salteadores vão se ferrar. Tá tudo pronto pra atacarmos a ponte. Só fora. Cala a boca, eu tô ocupada. Era pra gente estar vigiando esse lugar, não renovando a pintura. Puta merda, se você respira esse negócio, ele fode seus pulmões. As gêmeas disseram que ninguém deve sair de Rocktown. Que porra é essa? Já passei por coisa pior.
está limpo. Tem um túnel lá na frente. Vamos pra casa. Tenho que me mexer! Tô descendo! Melhor agradecer às minhas estrelas. Ok.